Muito bem, rapaziada, vamos lá. Primeira do dia, meu Deus, já começa assim já, mané. Gubi, gubi, rapaziadinha. Gubi, gubi. Com desconto ainda, mané. Vou ter que lançar, né, o Chatchão. Vamos já lançar a panela também, né? Ah, joguei errado, fuck. Ninguém viu. Se eu perder, vou banir o Birulinho. Fuck, Birulinha, mané. Ah, sempre ele, que nojo. Sempre ele, cara. Que nojo, velho. Oh my god, man. Tchau, Birulinha. Já se despede, mané. Fazer o cube secreto? Bebezinho. O cube secreto é um perigo, hein. Mamei, cara. Com cube, velho. Que isso, mano. A primeira cenoura veio, hein. Vamos lançar um novo cube novamente. Tem que ter muita fé, né, mano? Tá ligado, chat? Tem que ter fé demais, mané. Todo respeito. Too much faith, bro. Tchau, chat lindo. Banile. Ah. Ódio. Mano, ela tá com... Ah. Tá sem estamina, né? Caiu no beijo da vassourinha. É, bebezinho, você caiu no bait da vassourinha, bebê. F pra você, bebê. Te passo com desconto, nice. Ah, tem um sequence aqui, chat. Lançar um sequence? Eu não tô com nada que gera espinho aqui, né? Mas veio cedo, né? Dá pra fazer um pog, dá pra fazer um pog. Gubi de cenoura com sequence. Pog ou meme? Vamos descobrir já já. Nice. Ainda bem que você não caiu no beijo da vassoura. Nunca caiu no beijo da vassoura, graças a Deus. Ó, já veio um espinhão aqui, ó. Espinhento. Pô, dá pra lançar a luvinha, né? Fazer o Wolverine. Ou não. É melhor... Tá, vamos lá. É que esse Gubi aí, não sei não, né? A panela vai embora. Não vende a panela. Beleza, aqui tá ativando o Gubium. Gubi Guabium. Que vai mesmo isso aqui, mano? Ah, limpa debuff e ganha em power, né? É. E o Wolverine faz o quê? Depois de 5 hits, ganha em power e ataca mais rápido pra cada espinho, né? Assim, combina, né? Com sequence. Combina com sequence, né? Faz o escudo. Calma, bebezinho. Nervoso? Credo. Bebezinho nervoso, vocês viram isso, mano? Credo, velho. Bebezinho nervoso, mané. Eu vou querer a daga? Acho que não. Talvez eu queira um desse. Não, vou segurar. Vou segurar. Vou segurar. Vamos segurar, rapaziada. Gubi. Eu tô só com duas ativações no Gubi aqui, mas fé em Deus. Cura Google. Nossa, nice. Deixa eu falar que essa curinha do Google no começo é bom demais, sabia, chat? Vocês sabiam, né? Vocês são espertos, pô. Eu não sabia, não. É bom demais, velho. Bom, dá pra lançar a luvinha aqui, né, por enquanto. Luvinha no sequence. Isso aqui gera um pouco de espinho. Bem pouco. Vou botar isso aqui pra rolar, né? Ah, esse aqui é importante, o Criticão. O Critiquei Podcast é importante. Vocês acham que eu lanço um ovo? Deixa eu tirar a cenoura por enquanto. Lanço um ovão? Ovão Podcast? Senão o conteúdo vai repetir. Nada a ver, bro. Conteúdo repetiu, quero ganhar, velho. Caraca, papo do cara, velho. Lança tá na promo. Conteúdo vai repetir cada coisa também que eu tenho que ler, velho. Ah, ele vai salvar. Ah, salvar também não diria, né?
Salvar também não diria, né? A boca aqui tá dando 8,13 de dano. Bom demais. Olha, o bebezinho caiu no bait, cara. Ele caiu no bait do Steel Gubert. F. Se fosse assim, sabe, terminava 7 meses atrás. E falando mal do Zap, mané. Caraca, mané. Tô com uma séria falta de espaço aqui, mano. Ah, peraí. Não vai dar o dinheiro, né? 5, 6, 7. Ah, vai dar 5. Ah. Haja cenoura, mano. Eu nem sei se eu quero fazer. Eu só quero fazer o Gubert novo por causa, pela thumb, mano. Mas. De resto. De resto, filhão. Tá ligado, velho? O bebezinho tá de martelo, né? Vai, chicote. Vai, chicote. É, o Gubi tá curando, né? Ok. Sorteio de quê? Sobe o escudo 1 e põe a cenoura pra ativar o Guberto. Ah, é, calma, calma, bebezinho, calma. Você tá nervosão demais. E... dá pra lançar um Pathfinder aqui? Não, isso aqui não dá espinho, né? Mas cada vez que eu ganho espinho, eu inflijo um de poison. Tem que ser esse bebê mesmo, né? Opa! É agora que eu perco a partida, né, mano? É agora que desanda a build, né, velho? Haja colírio pra esse olho vermelho. Haja colírio pra esse olho vermelho. Você chorou o mês inteiro. Haja copo pra esconder sua expressão de desespero. É, rapaziadinha. Dói, tá? Dói, tá? Gubi, gubi. O gubi, gubi de cenoura tá vindo. Ele é louco, ele é louco, ele é louco. Meu Deus. Bebezinho caiu no bait do gubi de cenoura, mané. Ele é louco, ele é louco, ele é louco. Grita ela, grita ela. Rezuel Jonas. Meu Deus, minha vida tá baixando. Cura, gubi. Pô, essa cura do Gubi salva muito, eu vou perder a cura do Gubi, mano. Eu mamei, né? Nossa, virei no último segundo, mano, é por causa do Gubi. Na verdade, foi a banana que me curou no final aqui, né? Nossa, foi a banana que curou, velho. Holy! Gubi, Gubi! Cara, podia dar pra misturar o dragão com o Gubi de cenoura. Ia ser insano, brother. Ia ser a build mais insana, brother. Tô nem zoando, brother. Esse negócio que eu falo brother, comenta brother no chat. Nossa, brother. Tá, rapaziada. Eu precisava de uma armadura dessa. Tá ligado? Valeu, valeu, Kilboni. Dragão de senhor. Preciso de mais armadura. Eu preciso de mais geração de espinho, né, mano? Vamos rodar aqui. Vamos procurar uns espaços. Trompeta não. Não dá pra melhorar isso aqui? Essa disposição do inventário? Dá pra crinjolar assim, né? Fazer o Gubi Gubi ativar mais vezes aqui. É Pog? Ah. É o que tem. Opa! Haja colírio pra esse olho vermelho. Você chorou o mês inteiro. Tá. Isso aqui tá ativando com nada, né? Dá pra botar banana? Aqui? E uma aqui? Pelo menos ativa duas vezes aqui, né? Chance de ganhar luck. Quanto mais luck, mais chance de crítico. Abacachola, eu vou querer com cerveja. Vamos ver essas coisas pra cá. Com cerveja, não, meu, meu, meu. Vem, Deus, vamos lá, rapaziadinha. Troca o dragão pelo escudo. Calma, neném, calma, neném. Bebezinho, duas vassoura? Ah, não. Se eu perder pra duas vassoura, eu vou banir o barulhinho de novo. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, né, o brodinho, ó. Me ajuda a te ajudar, né, o queridão, bah. Peraí, isso aqui dá pra melhorar, né. Dá pra fazer o abacaxi aqui. Pegar 10% das cenouras aqui, tá 10% mais rápido. Painel procura por 3 também, a cada 4 segundos ganha um espinho, né. Perto de outras comidas ativa mais rápido. Coisa boa. Coisa boa.
E agora que eu começo a juntar um monte de lamparina, rapaziada, eu não tô ganhando shield. Eu preciso de um escudão, eu acho. Essa luva aqui tá me incomodando muito, mano. Tá muito meme isso aqui, velho. Como é que eu melhoro isso? Tem nem como, né? Tem como? Só apertando o proibido, organizando tudo de novo, né, mano? Só assim, né? Pô, não quero apertar o proibido não, chat. F. Tá na hora dele? Do proibido. Não, não vou apertar o proibido. There is no way, chat. There is no way. Isso aqui é legal, ó. Mais uma cenoura? Mais uma cenoura, não. Eu não vou ter espaço pra lançar isso, né? É, provavelmente eu vou ter que lançar o proibido. Meu Deus, vamos lá, mais uma batalha. Vixe, dragãozito, será que vem o Chonk? Não, o Chonk só vem na Reaper. Que é... A Reaper tem o item exclusivo dela, que é a cartinha, né? A cartinha. Seja espinho, Poggen. Como é que ele botou esse ícone no nome dele, mano? Três estrelinhas. Tá balanceado aqui, né? Esse aqui tá dando 17, 22, crítico full. Nice. Nice, 50 no crítico. Um chicotinho já dá um trabalho já, né, mano? 50. Que batata grande, que batata carnuda. Que isso, bebezinho, ó. Que isso, mano. 3 horinhas de live hoje de novo ou nem? 3 horinhas de live? É trabalho escravo, bebê? Calma aí, mano. Que isso, brother? Rapaziada no YouTube. Se é que vai pro YouTube isso aqui, né? Dá o like e adianta 2 minutos. Não. Tá, rapaziada, vamos lá. Ó. Vamos deixar tudo quadradinho. Na verdade, era melhor botar o 10% no chicote, né? Assim. Beleza. Chicote 20% mais rápido. Beleza. Dá pra fazer assim. Eu acho. Calma, rapaziada. Apoio 5 horas de live. Isso aqui é legal que já pega um daqui, né? Nice. Aqui eu vou querer dragão. O dragão aqui não vai ativar. O cara vai organizar o bagulho e fica pior, tá ligado? Ih! Será que fizesse assim ia ser melhor? Calma aí. Calma, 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 rapaziadinha. É, mas eu tenho mais logo. Calma, rapaziadinha. Vocês estão muito nervosos, velho. Tão nervoso demais. E... Vai logo, mas eu tenho... Tá sem música? Tocando Skyrim. Dragão perto do anel. Dragão perto do anel é a boa, hein? Como é que eu faço isso? Talvez eu tenha que deitar isso aqui mesmo. Acho que eu não vou conseguir fazer ativar duas vezes, não, porque eu não tenho os itens Pog Champs, né, velho? Eu não tô com os itens Super Mega Pogs, né, mano? Porém, com dois escudos, sempre que ele... O escudo sempre que leva um hit, ele ativa, né? Então... Isso aqui é Pog, né, velho? Isso aqui não tem cooldown, né, escudo? Talvez seja o melhor item pro Gubi. Ou tô maluco. Aí tem essa Pog. Isso aqui tá ativando... É, dá pra jogar o dragão ali? Jogar o dragão aqui? Dá, hein? É, rapaziada do YouTube. 2 minutos não deu tempo não, mané. Calma. 2 minutos deu tempo não, filhão. Calma, calma. Pula a música. Pula a música, neném. Parabarará, parapaparam. Pera aí, que o abacaxi não coube. Isso aqui não vai caber, não tem jeito, né, mano? Puta, faltou a luva, né, mano? Não consigo fazer a luva pegar em duas coisas, mano. Não tem como. Chat, não tem como. Não tem jeito, velho. É isso. Haja colírio, tá ligado? Haja colírio pra esse olho vermelho. Não sei se ficou melhor, se ficou pior.
Fé em Deus, mané. Dragão pegando no crítico aqui. 12 escudão. Toda vez que eu levar um hit, vai dar 2 ativação no Gubert aqui, ó. E é isso. Fé em Deus, mané. Vou até deixar um de ouro sobrando aí pro santo. Ardua, banana, abacaxi. Não, tem que harmonizar de novo. Nossa, tá faltando... Nossa, quanto espaço desse bebê, mané. Podia ter um item pra cada espaço vazio no inventário, aumenta o dano. Esse bebezinho... Perdidinho. Como é que ele chegou aqui, mano? Ele deve ter vendido tudo, né? Pra comprar algum item muito caro, tá ligado? Ai, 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 ai. O que que tá faltando na build? Mais abacaxi, né, rapaziada? Mais geração de... Mais geração de espinho, certo, Ombar? Eu preciso de... Mais espaço. Aqui agora dá pra botar o... Aqui, ó. 2 bananas no abacaxi, a bebezinha que pediu. Bota a banana no abacaxi. Bota a banana no abacaxi. Opa! 1, 2, 3. Um passito adelante, Maria. Bora, rapazadinha. Eu tenho fé no Gubi Gubi de cenoura. Esse bebezinho tá forte. Ah, minha vida desceu muito rápido. Por algum motivo, eu tô meio triste com isso. Ah, mamei, né? Mamadas, né? Nossa, velho. Crit tem 100%. Só isso aqui que me matou? Ah, esse aqui, né? Matou? Por que minha voz saiu assim? Tá, talvez o bebezinho tenha critado demais, mano. Talvez ele tenha critado demais, mano. Tá ligado? Cringe. Sabe o que é cringe, chat? Tem mais um espinho aqui, né, mano? Qual é o melhor lugar pra botar banana nesse game? Ah, bebezinho, se você soubesse, bebê. Gubi, gubi! Se você soubesse, neném. Que é bom esse cristalzão, né? Ah, queridão. E o Samuel Gloobie Gloobie, mané. Eita, e lançou o Darksaber, hein, filhão. Preciso critar full aqui, senão vou mamar. Crita. Meu Deus, chat. Falta um troféu, Jesus. Oh my God, man. Oh my God, man. Aqui não pega no chicote. Oh my God, man. Isso aqui no armor... 7 debuff inflicted ganha 5, né? Não tô. Não vou botar nenhum debuff. Ai, rapaziada. Não é possível que vai mamai. Meu Deus, mamei. Mamai. 20, levei 20 no crítico. Isso é ruim. Ele tá tirando meu espinho. Fuck, peguei o counter. Que azar, mano. Muito obrigado, Marquinhos do Prey. Tamo junto, bebê, pelos 12 meses. Cara, esse Gubert... Um ponto. Esse Gubert é muita tristeza, mano. Meu amigo, velho. Faltou um, rapaziada. O Gubert... vassoura não. O Gubert é muita tristeza, mano. Tá ligado, chat? Gubi Gubi é tristeza demais. Demais. Mas tudo bem. Vamos lá, chat. Eu tenho fé. Vamos de novo. Vamos pra primeira do dia, rapaziadinha. Primeira do dia, bom demais. Comecei bem já. Ah, deixa eu pegar esse neném aqui. Deixa eu pegar mais uma espadinha dessa aqui pra tryhardar. Vamos frisar essa banana pra depois. Bora. Faz um build dos inscritos. Build dos inscritos? Ah, o pessoal é só. Faz o Gubert arco-íris. Tem que jogar 8 horas pra conseguir fazer um vídeo de build de arco-íris, mano. Tá ligado, bebê? Mas é o seu trabalho. Deve de ser o meu trabalho. Vai ser a build da banana essa aí. Ih, eu não sou os porquinhos, hein? Tá fora de moda, porquinho. Tá fora de moda, porquinho. F. Bom, dá pra lançar essa lança aqui, né? Por enquanto.
Lança perfume. Lança. No caso... Eu vou lançar só pelo dano dela. Dá pra fazer uma estrela aqui, né? Pelo menos. Toda hora parece que para a música, mano. Essa playlist é uma bosta, viu? Meu amigo. Saudade da baba fora no lance. Hello, Franklin, mané. E é isso, gente. Vou fazer assim, na verdade, né? Ah, vou botar um escudo aqui, mano. Ah, perdeu uma estrela aqui, dane-se. O cara palpitou tudo. 150k de setas no sim. Ah. Easy money pra ele, que essa aqui é a vitória, vai ser easy, rapaziada. 100k rampo. Estou tryhardando pra vencer. Ah. Esse confinho. É só o certo, tá, rapaziada? Apenas o certo, tá? Ele fez apenas o certo, tá? 150k não, porque eu sou apostador. Apostador não, palpitador, bebê. Mico. Tá pagando mico aí, ô bebê. Tá pagando mico aí, ô queridão. Não queria dizer pro senhor, não. Eu tô pagando mico, mamãe. Tá pagando mico aí, ô neném. Vamos pegar essa daga, tá na promoção, né? Bora. Ele sabe de algo. Nefários. Você lançou o pandamônio, né? Porém, mamou. Mamou, bebê. Build do ovão. O ovão nem pra vir com desconto, né? Credo. Bom, vou lançar ela. Proibida, rapaziada. Tá nerfada. Mas eu tenho fé. Tá nerfadinha. Mas eu tenho fé, rapaziada. Que é uma coisa que vocês não têm. Bora. Bom que eu posso começar a pegar os blind agora. Preciso de mais espaço no inventário, né? Ó, 8 de blind por 5 segundos. Aí ela ganha dano. Só que depois acaba o blind, né? Que isso? Me roubaram, velho. Nossa, me roubaram demais, cara. Ok. Ok, ok. Ok, ok. Faz a build da panela. É, você vai ver a build da panela, Ranizão. Seu maldito. Ah, tá mesmo isso aqui, mas eu tenho fé. Vou pegar mais um regen aqui. Não preciso, na verdade, né? Talvez pro futuro. Mas o luck é bom. Esse shield é bom. Não, eu preciso da outra armadura, né? Não era esse shield que eu preciso, não. Passarinho? Preciso de mais uma lightsaber dessa. Senta full shield. Tomou 36 no crítico pra ficar esperto. 39, tomate. Agora o dano caiu pra caceta, né? 6 de crítico. Pô, durou o blind inteiro, mano. É bom. Que som é esse? Que som é esse? Aqui a poeirinha. Que som... É sim. É, bebezinho. O dia que souber que som é esse. Sabe que tá me dando nervoso? Não tá vindo as mochilas, mano. Ah! Yo! Obrigado, Rodrigo Mac, pelo seu Prime Gaming, queridão. Muito obrigado, meu bebemba. Tamo junto, ó. O senhor é brabo. O senhor sabe que o senhor é brabo, né? Vamos fizer esse... Ah, a batatinha ficou boa aqui. Tá pequenininha, mas dá pra ver o item aqui de cima, pelo menos, né? Não certo, Alba? E tá acabando a live? Ih, caraca, mano. Os caras saem da live pra assistir o Lanzoca e volta perdido. Isso me dá um nervoso, mané. Isso me dá um pog, tá ligado? Caramba, mano. A música de final. Nah, eu não tô ouvindo música não, meu. Meu bagulho é Backpack Barrels. Tá, esse bebezinho tá chato. Girando shield full, porém o dano aí tá baixo, né? É... Pô, acabou o blind, F. O problema dessa espada é isso, mano. O blind que ela dá só dura... O blind que ela dá só dura 5 segundos, mano. F.
Vou lá ver o Max Palário e depois eu volto. Então vai lá, bebê. Vai e não volta nunca mais. Puta bebezinho chato. Puta bebezinho chato, mané. Tá, eu quero isso aqui, né? Mais espaço, mais poeirinhas cósmicas. Beleza. Vai dar pra comprar os dois aqui, né? É melhor pegar isso aqui, por enquanto. É, rapaziada. Bora. Duas vidas, um sonho. Preciso matar o inimigo em 5 segundos, senão eu mamo. Pedi muito. 4 de crit, 41. Nice, 36. Vai, 46, mais um. Vai, 43, mais um. 41, mais. Não cura, não. Nossa, eu achei que ele fosse virar, mané. Que isso? Tá, o crit está 60% ainda, né? 37 poison, filho. Nesse escudo eu não preciso, não. Isso aqui é bom. Beleza. Quer dizer, não vai salvar a run aqui, mas tá, pelo menos veio com desconto, né, mano? Proibido. Rapaziada do YouTube, já se inscreve, dá o like. Já sabe, né, mano? Namora, mas adora um proibido. Falta apenas um. Ué, o palpite foi 8 vitórias? Já fiz 7 já, filho. Ah. Ô, Mustache, para de falar palavrão, cara. Fica quietinho 30 minutos aí, Mustache. Pô, dá o exemplo, cara. Pô, fica xingando palavrão no chat. Pô, coisa feia, mano. Tá, vamos fazer assim, velho. Mamou. É, deixa eu pensar. Talvez eu venda isso aqui, na verdade. Tá, isso aqui perto de outros itens holy, outros itens sagrados, ganha mais 2 de regeneração, né? Que é pog. Posso botar isso aqui assim. Não sei tombar. Eu tinha que arrumar mais lightsaber urgente, mano. Isso tá faltando a build pra dar uma... Tá ligado? Pra dar aquela... Tá ligado? Aquela pog champada boa. Isso aqui por aqui. Isso aqui por enquanto. Na verdade, dá pra... Fazer assim, talvez. Aboba? Pô, se viesse aboba aqui... Falar a verdade pra vocês. Se viesse aboba aqui... Ia salvar a Rama, né? Aboba. Ia salvar a Rama, né? Vou mentir pra vocês não, chat. Aboba. Bola! Ela veio. Beleza. Mais uma, Pog. Pog. Provavelmente vou apertar o proibido de novo na próxima, chat. Não! Tá, 2 vidas, né? Tomara que eu ganhe essa aqui. Bebezinho tá full poison. Só que isso aqui limpa buff, limpa debuff, né? Chau, chau, chua. Crita, mata. Let's go. Bora, rapaziadinha. Bora pra onde, pô? Tá, compra esse bebê. Esse bebê vai ter que entrar aqui, né? Que ativa aqui. Bom que já viu logo isso aqui também, né? Não é possível. É, rapaziadinha. Quem palpitou, mamou. A regra é clara. Vocês sabem a regra desde o começo, né, mano? Vocês sabem a regra desde sempre. Palpitou, mamou. Palpitou, mamou. A regra é clara, rapaziada. A regra é clara. Ela é clara. Tá, vou tirar isso aqui. A adaga vai entrar daqui a pouco, calma. Eu quero essa poção. Poção Strong Potion. Vende esse bebê. Já lança um pog aqui já. Certo, tombar. Ah, a banana sai daqui, né? Eu vou deixar a banana ativando isso aqui.
Tá, poeirinhas entram aqui. Tomara que não foge damage agora. Então, isso aqui, rapaziada, é o seguinte. Usa 3 da regeneração pra dar 8 de blind, que faz o inimigo ter chance de errar o tiro dele, errar o ataque dele, por 5 segundos. Pra cada blind, aumenta o dano pra 1, certo? Antes, se eu tivesse 2 dessa, ia dar 8 com mais 8, 16 de blind. Porém, a Dev nerfou isso aqui, então ele dá, só uma delas dá 8 de blind por 5 segundos. Só que, quando acaba 5 segundos, a outra ativa de novo. Então, durante 10 segundos, vou ter blind, isso aqui vai dar dano full. E se Deus quiser, crítico full. Se Deus quiser. Crítico full, eu mato o oponente rápido. Bora. Vem, Gadzi! Vem, Gadzi! Ó, Kimilion, 10 de poison. Crit resiste, cringe. Cringe. A estamina acabando rapidão. Ó, ó, ó o dano. Nice. Ó o damage. Nice. 197, uma deu. Eita. Eita. Vamos que vamos, rapaziada. Compra uma mochila e coloca a armadura 1 embaixo e coloca os anel no meio. Coloca a armadura 1 embaixo e bota os anel no meio. Daqui pra cá, tá falando? Vou botar os anel ali em cima pra quê? Esse bebezinho não sei não, hein? Será que esse bebezinho é Pog Champion? Quando tem que aparecer o Strahage, não aparece. Banana fundiu com a poção. Eu tenho que pegar mais, eu tenho que pegar mais poção dessa. É, dá pra pegar a banana aqui, né? Mais espaço, é bom, sempre bom. O anel pra estacar as duas espadas de crítico. Chulo, não tá estacando, né, mano? Verdade, velho. Por isso que uma deu mais dano que a outra, pô. Mas aqui não pega também, né? Qual é a Kao aqui? É, a Kao é mover pra cá, né? É melhor o crítico do que... É melhor as duas críticas do que atacar 10% mais rápido, né? Boa, boa, Kao, chat. Milagre o chat da Kao, boa. Poeirinha é bom. Uma espada embaixo e um anel no meio. Calma, bebê. Calma, dedé. Calma. Calma, dedé. Tá, eu quero... Seria bom começar a pegar a mana também, né? Mas vamos devagar, vamos devagar. Vamos devagar. Vamos devagar. Sônico. Colocava os anéis entre as espadas. Ah, entendi. Também funciona. Mas aqui agora é o crítico full. Toma-te. Toma-te. 34, mais um, let's go. Agora ficou balanceado o dano delas, né? É uma de 208 e outra 108. Ó a daga, 7 de dano. Exatamente o que faltava, bora, survival. Então, pra build ficar mais pog. Acho que mais uma dessa não, né? É overkill lançar duas dessa aqui, não é? Ou é pog? Quero minhas setas de volta. Ah, palpitou, bebê. Mais um, eu quero lançar mais uma espada dessa. Um lightsaber. Aí vai ser bom. Nemesis. Mais um lightsaber. Acho que eu vou pegar esse bebezinho gerador de mana aqui. Só pensando no livro, né, mano? Só pensando em ficar imortal, certo? Mama? Que isso, bebezinho? Quem mama bloqueia? Quem mama bloqueia? Quem mama bloqueia? Dava pra lançar esse shieldão mais pog aqui também, né? Esse item ele é holy, mané. Eu tinha que lançar o shieldão. Só que eu vou ter que mudar toda a sequência ali, né? Sequência de toma, toma, se... Ah, na verdade não. Tá, vamos lá. Fenders. Livro combina com a armadura, ele é holy. Verdade. Ai, veio de poison. Toma-te crítico. Toma-te crítico. Toma-te crítico. Tá blind ainda. Meu Deus, mata logo. Por que não tá gritando? Ele tirou toda a minha luck, não tirou? Não! Oh my God, que bebezinho roubado. Ele tirou toda a minha luck, isso aqui não tava gritando mais, mané. Olha, curasse 55, 45%, mano. E voltou o blind pra mim, né? Essa bosta aqui, né? E isso aqui também. Não, isso aqui não.
Ai, desgraçado, mano. Desgraçado. Opa! Como se eu fosse flor, você me cheira. Vou ter que lançar, né? O problema é que a estamina agora vai embora muito rápido agora. Live de 3 horas vindo? Só os fiscal da live de 3 horas, né, mano? Tá, se eu vender tudo dá 12, não, isso aqui dá 2, isso aqui dá 2, 4, 5. Isso aqui eu não posso vender, né? Será que essa é a... Porque tem até a pisca do Very High. Mulher tá com a língua pra fora aqui, ó. Não pritem isso, chat. Eu pintei. Tá, não quero juntar isso aqui não, pelo amor de Deus. Vou dar uma rolada aqui. Isso aqui é bom. Dá pra botar em algum lugar aqui? Dá. Esse aqui é reduzido que eu levo no começo, né? Isso aqui tá na promoção, talvez valha a pena. Bora. Bora, rapaziadinha. Sobreviver 4 turnos. Pegando só... A Rip voltou nesse patch, né, mano? Grita. É, minha estamina vai muito boa com 3 espadas, mano. Vai faltar estamina, meu Deus. Calma, calma, calma. Matei ainda. Eu ia matar mais rápido se tivesse mais estamina. Cara, talvez é melhor eu procurar poção do que... comprar isso aqui, né, chat? Apesar disso aqui ser POG, acho que é melhor comprar poção, né, mano? A faca gasta estamina. Gasta não, é 0, ó. Estamina costa 0. Essa facona aqui gasta, velho. Estamina, velho. Vamos atrás pegar uma vitamina. Vitamina de banana, como é bom, como é bom. Tá pegando crítico, mas... vou nem pegar a poeirinha, mano. Procurar estamina full. Estamina de banana. Isso aqui é espaço, né? Livrão. Ah, beleza. Mais um anel. Pô, podia ver uns livros na promoção, né? Vendeu, chat. Armadura punk. Nossa, bebezinho tá full crítico também. Ai, é. Não tem espinho, né? Toma-te, toma-te. Toma-te. Nice. Vitamina de banana. Como é bom. Eu tô gerando mana o suficiente? Nem sei, mané. Mas eu vou botar o livrinho aqui, ó. Dane-se. Vitamina de banana. Não veio mais vitamina, chat F. Bora, rapaziadinha. Bora, rapaziadinha. Meu Deus. 354 de armor. É, vai faltar estamina aqui, né? Caramba, mano. Bebezinho tryhardão, mano. Que isso? Até agora não desceu, ó. Que isso? Opa, será que dá? Será que dá? Fiquei mortal, hein? Opa, opa, opa. Vai, banana. Dá estamina, banana. Opa, opa. Ai, talvez se eu tivesse estamina, talvez, mano. Yo, obrigado, Gema Brasil, pelos 4 meses. Obrigado, queridão. Ai, rapaziadinha. Ok. Bom. Uma. Bom, é a última, né? Nem adianta juntar aqui, então vamos botar elas aqui. É, mais uma, né? Mais uma vitamina ou mais uma banana. Ia ser o POG do Champ. O que que eu vendo aqui? Vende a banana? Vai pra lugar mais horrível os inimigos do Backpack Battles. Cara, por que que os mods estão usando droga, velho? Quem liberou a droga pros mods usar, velho? Caraca, mano. Vende a banana. Eu acho que não é cal, não, sabia? Acho que vender a planta, talvez. É, vender uma plantinha dessa. Eu ganho regenda aqui, né? É isso, rapaziada. Thank God, mano. Última batalha.
batalha! Espera o palpite terminar se vai ganhar agora. Ai, meu Deus, cara. Ah! Eu não consigo ver o palpite, cara. Para de fazer isso comigo, velho. Pode ir. Não consigo ver, mano. Bora. Vem, Deus! Meu Deus, peguei o counter. Ele tá cheio de poção. Tá, eu tô com blind também, né? Tô errando tudo, ele tá errando tudo. Ok, peraí, tá, a vida dele tá baixando, mas tudo pode virar. Eu tô com 3 de luck, ele tá com 6. Isso é ruim pra mim, meu Deus do céu. Fuck, champs! Não! Cara, esse aqui foi o que eu peguei mais tryhard, mano, no survival, na moral. Não peguei um bebê normal, cara. Caramba, bro. Nossa, o Pandamon tava dando 37? 39? Ah, isso aqui ativou, né? Ah, tá, pô. É, rapaziada. É, rapaziadinha. Essa build não é mais a mesma, né, mano? Barato foi de F. Salve, salve! Rapazadinha do YouTube, muito obrigado por assistir, se inscreve, dá o like. Bom, nesse vídeo a gente fez o Gubert cenoura e a build do lightsaber nerfada, né, mano? F. F.